Como é que é, Maltinha? Aqui com vocês, a Rico Fazeres e bem-vindos aqui a mais um vídeo. Uh, sejam muito bem-vindos. Uh, temos aqui, como vocês já puderam ver no título, uh, o tão aguardado uh, sorteio destes magníficos Steel Series. Mas também estamos aqui para outra coisa. Para celebrar o enorme sucesso da parceria entre a Fraggers Stuff e o Rico Fazeres. Esse enorme sucesso deve-se a uh, Deve-se, uh, acima de tudo, a um respeito mútuo entre os dois, entre o Rico Fazeres e os responsáveis pela... Pela, pela Fragers e Stuff, um, deve-se também a série uh, que é conhecida de alguns de vocês e que outros não conhecem, que se chama Unboxing Stuff em português. Essa série trata de fazer uh, o unboxing uh, de vários produtos ligados ao gaming, tanto ao nível de consolas como ao nível de PC. Tanto o unboxing como um pequeno review que eu faço e que já tenho feito de alguns dos, dos melhores e dos, e dos, e dos, dos mais esperados uh, produtos que entram no nosso mercado uh, tanto europeu como português ao nível de headsets uh, que eu tenho feito e também já fiz de controladores para as duas consolas, tanto PS3 como Xbox ok, e como essa parceria tem tido, tem tido esse tal enorme sucesso uh, a Fraggers Stuff decide Premiar-vos a vocês, a vocês, os, uh, os meus subscritores, e não só a malta que vê os meus vídeos, decido premiar-vos a vocês com estes fantásticos e lindos Steel Siri Flex aqui com o tema da Guild Wars. Isto vai ser feito um sorteio que vai estar válido a partir do dia 2, assim que este vídeo estiver online, até ao final do mês de setembro, até ao último dia do mês de setembro, irá ser feita uma live, como eu já vos habituei, onde irá ser feito o sorteio. Agora vocês perguntam-me, ok, ok Henrique, mas diz-me o que é que nós temos que fazer uh, para nos podermos inscrever no sorteio ou para nos habilitarmos ao Steel Series. Eu vou já dizer-vos isso, mas antes de mais, vamos agradecer à Fragros e Stuff e vocês vêm daí comigo para dar um saltinho muito rápido aqui ao site da Fragros e Stuff e não saiam Daí, porque a seguir ao vídeo é este pequeno uh, shirtzinho no site da Fraggers e Stuff para eu vos mostrar um pouco da Fragas e Stuff e vamos agradecer à Fraggers e Stuff, vou vos explicar o que é que tem que fazer para se habilitarem a estes lindíssimos uh, Sil-Series Flux. Vamos embora daí, Maltinho. Vamos a isso. Como é que é, como é que é, E cá estamos nós para vos dizer a forma mais fácil de aceder à Fraggers e Stuff. Num qualquer explorador do Google vocês escrevem nada mais nada menos do que Fragers e Stuff. E consegue logo encontrar tanto o site como a loja. Vamos dar um saltinho ao site da Fragres e Stuff. Aqui vocês podem encontrar todo o tipo de novidades e notícias sobre as próximas novidades que vão sair sobre todos os acessórios. Tem aqui também o botãozinho para o Facebook, para a página uh, da, da Fragres e Stuff, onde são noticiadas todas as. Um... As recentes novidades e produtos à venda na Fraggers e Stuff. E também vão ter que aceder a este botãozinho. Uh, eu, mais à frente, e já a seguir, explico os requisitos para se habilitarem aos tais, tais Steel Series Tem aqui as notícias onde fazem partelas a parceria com o Rico Fazeres e alguns dos unboxings recentes que eu tenho feito. E tem aqui as grandes marcas que são uh, representadas na Fraggers e Stuff. Temos o os Steel Series, os Mad temos SciTech, Triton Technologies, Cyborg. Eclipse, Cybersnipe, Ultimate, Speed Black, E-Dimensional e Funk. E temos também aqui a grande Astro, que a nível do continente português é o único local onde vocês podem encontrar à venda a nível nacional. Astros, etc. na e stuff. Pronto, se vocês quiserem algo. Clicam no botãozinho da loja, vão diretamente à loja, onde vocês podem encontrar toda uma vasta gama aqui de produtos e acessórios para o vosso gaming, tanto para as vossas consolas como para o vosso PC. Ao nível de headsets, de ratos, tapetes e por aí fora das marcas mais conceituadas e mais conhecidas do nosso mercado e nada mais nada menos temos aqui os tais headsets que a Fraggers e Stuff nos está a premiar para o sorteio que são estes Steel Series um, do tema Guild Wars que aqui estão no valor de 99 euros uns fantásticos headsets e lindíssimos headsets, vocês no final do site têm aqui a forma de como podem adquirir estes produtos ou como pagar estes produtos através de transferência bancária e tem aqui o um unibozinho para fragares e stuff e é 100% confiável, vocês conseguem ter o produto em vossa casa no dia seguinte ou no máximo passado dois dias e tem as formas normais de pagamentos através do Paypal e os vários credit cards disponíveis que vos permite um, fazer essas compras e a loja é 100% confiável, o serviço é muito bom e tem também aqui o contacte-nos... Para um contacto direto... Com os responsáveis da Fraggers Stuff... Que vos prontamente responde... A qualquer pergunta ou a qualquer dúvida... Vocês também se tiverem alguma dúvida... Relativamente com o produto em si... Que eu já tenha feito algum un unboxing... Não evitem e adicionem... Enrique Fazeres no Skype... Que eu terei todo o prazer de vos tirar essa dúvida... Ou de vos ajudar a decidirem... O que é que podem adquirir na Fraggers Stuff... Bom, maltinha... Vamos já passar novamente... Comigo ou Rico Fazeres, para eu vos dizer o que é que vocês precisam de fazer para poderem ganhar estes fantásticos Steel Series Flex. E pronto, mais uma vez, como vocês puderam ver, uh, trata-se de uma fantástica loja online, com um serviço aqui ao nível do continente português muito rápido, extremamente eficaz, uh, sério, uh, responde com eficácia a todas as vossas perguntas, e-mails e por aí fora. Meus amigos, eu vou-vos dizer agora o que é que vocês têm que fazer. São apenas Três coisas, três coisas muito simples que vocês têm que fazer para se habilitarem ou para poderem ganhar este Steel Series Flex. Uma delas, não podia deixar de ser, é comentar este mesmo vídeo. Vocês vão aos comentários deste vídeo e deixem lá o vosso. Comentáriozinho de dizer eu quero ganhar este Silly Reflex, eu amo a Fraggers e Stuff, rico fazeres continuam com, com o teu bom trabalho e por aí fora. Isso é uma das coisas. A segunda coisa é vocês também na descrição darem lá um saltinho que vão ter o link e terão que fazer um gosto na página do Facebook da Fragers e Stuff, que está na descrição deste vídeo, e está lá pormenorizado o linkzinho para vocês fazerem um gosto na página do Facebook da Fragers e Stuff. E a terceira coisa, também muito simples, também tem a ver com o Facebook, é vocês fazerem um like, um gosto também na página do Rico Fazeres, na página minha, no Facebook, que está na descrição deste vídeo. Maltinha, como vocês veem, é precisamente é muito simples vocês habilitarem a estes fantásticos Steel Series. Um, e acho que vamos ficar por aqui, Maltinha. Um, não deixem de ver o vídeo, que também está o link na descrição que vocês podem ver do que é que são feitos estes Steel Series, o que é que traz a caixinha, como é que são mais ao pormenor este Steel Series Flux e vocês vão ver que é uma prenda fantástica para vocês. Eu só me resta a agradecer à Fragas e Stuff, agradecer-vos a vocês que me acompanham diariamente, tanto nos meus vídeos de gameplay como na série Unboxing Stuff em português e em outras séries. E esta parceria da Fraggers e Stuff, meus amigos, vai ser para continuar com grande sucesso sempre. Esperem por novos unboxings. Resta-me fazer os Astro A50. Vão sair daqui a dois, três dias. Sai o unboxing dos Astro A50. E esperem por novidades da Triton. E esperem por novidades da Celsius E esperem por todas as novidades de produtos novos que vão aparecer com a garantia da Frager e Stuff. Maltinha com vocês. Rico fazer-se. Até uma próxima. Fui obrigado.